Olá pessoal, vamos ver o que é que o céu dessa semana de 21 a 26 de julho nos traz, o que, é que rola aí nessa semana. A semana inicia com a lua cheia no domingo, dia 21, no grau 29 de Capricórnio, e fecha com a lua minguante no sábado, dia 26. Portanto, temos a semana inteira sob os reflexos da luz plena da lua cheia. Essa alunação leva a marca de Plutão, a assinatura de Plutão. Capítulos decisivos nos aguardam. O Sol ingressa no signo de Leão no dia 22 de julho e permanece até 22 de agosto. Aquilo que fizemos com entusiasmo, empolgação, convicção e confiança é o que dará certo. Na sequência, o mesmo Sol, recém-entrado no signo de Leão, tem um embate com Plutão fica fácil perder o controle daquilo que já está incomodando. Mercúrio ingressa no signo de Virgem a partir do dia 25 de julho e traz precisão para assuntos que precisam de análise e detalhamento. Saímos do vago e do vácuo. É uma semana para realizar o que precisar de fôlego, de decisão, de pulso, devido à energia adicional geradas por Marte, e Plutão e Marte e Sol. Aproveite a garra. Você que já se interessa e já aproveita bastante as dicas, as orientações que eu apresento para vocês diariamente sobre as posições planetárias, os movimentos planetários que afetam o dia a dia de todos nós, você vai se beneficiar muito mais e aproveitar muito mais ainda. Com o mapa da previsão. O mapa da previsão é um mapa detalhado sobre os transplanetários, as influências planetárias que estão acontecendo exclusivamente só para você, porque são estudos feitos sobre o seu mapa natal. Então, para você saber quais são as influências planetárias que estão acontecendo para você sobre o seu mapa natal para os próximos 12 anos, com uma análise completa, detalhada e personalizada, Veja aqui no link como é que você acessa o mapa da previsão. É muito bacana, orienta muito bem, é muito proveitoso. Eu não sei como é que você pode tomar decisões de importantes sem saber o que está acontecendo com o seu mapa natal. Verifica aqui mapa da previsão.